Mas RDA, o que aconteceu? Por aqui, perto da árvore. Solek! Aqui. Aqui. Aqui.
Por aqui. Perto da árvore. Vê o que esconderam de você. Seu verdadeiro lar. Você me salvou. Não pode continuar lutando. Vou te ajudar dessa vez. Vai precisar de flechas. A madeira na vegetação rasteira é maleável. Vai encontrar. Basta aguçar seus sentidos. Meus sentidos? Te ensinaram a ser como os humanos, mas você, Navi, veja a floresta como eu vejo. Tá vendo? Esse sim é seu lar. Ele vai falar com você, se permitir. Deixe seus sentidos te guiarem. Beleza, consegui. Já tenho o necessário para fazer boas flechas, afiadas para perfurar metal humano. Você está pronta. A gente devia sair daqui. Consegue se mexer? Uma Dabofet. Preciso de uma fava. Da planta Dabofet. Vou achar uma. Não se preocupa. Perto da margem. Elas crescem perto da água.
isso. Leg, não consigo achar o que você precisa. Uma fava de Tabofeta. A planta cresce perto da água. Procure no lago. Se concentre no que precisa. Soldados! Uma fava de Tabofeta. A planta cresce perto da água. Procure no lago. Se concentre no que precisa. Thank you.
Sou Leck. Peguei a Darkwolf. Eu já tô voltando. Tinha mais soldados. Não! Ele não vai deixar que o levem com vida. É assim que nos curamos. Não tem um cordão de canções? Eu tinha o da minha mãe, mas eles roubaram. Temos que resolver isso. Espera! O que devo fazer agora? Fazer? Terá que descobrir por conta própria, Sarindo. Até lá, junte-se à resistência e lembre-se. Esses humanos têm o mesmo inimigo, mas não são iguais a nós. Não, não, não. Estão perto. Vai, te encontro na base, perto da cachoeira.